Já deixe seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho. E agora vamos para o vídeo. Os ursos pardos são animais fascinantes que habitam diversos lugares ao redor do mundo, desde florestas densas até montanhas majestosas. Eles são conhecidos por sua pelagem marrom, que lhes confere o nome pardo. Esses ursos são incrivelmente versáteis quando se trata de alimentação. Eles são oportunistas e consomem uma variedade de alimentos, incluindo frutas, vegetais, peixes, pequenos mamíferos e até mesmo alguns insetos. Suas poderosas garras são uma ferramenta valiosa para cavar raízes e buscar alimentos em troncos de árvores caídas. Apesar de sua imponência, os ursos pardos tendem a ser bastante tímidos e preferem evitar o contato com humanos sempre que possível. No entanto, eles podem se tornar perigosos se se sentirem ameaçados ou se houver escassez de alimentos em seu habitat. Uma das características mais interessantes dos ursos pardos é sua hibernação. Durante os meses mais frios do inverno, eles encontram abrigos aconchegantes, como cavernas ou tocas, onde passam longos períodos dormindo. Durante esse sono profundo, seu metabolismo diminui e eles vivem das reservas de gordura acumuladas durante os meses anteriores. Quando a primavera chega e as temperaturas começam a subir, os ursos pardos acordam de sua hibernação e começam a explorar seu ambiente novamente. Eles são criaturas curiosas e adoram investigar tudo ao seu redor, sempre em busca de comida e aventuras. Os ursos pardos desempenham um papel vital nos ecossistemas em que vivem. Eles ajudam a controlar populações de outros animais e também desempenham um papel na dispersão de sementes, contribuindo para a saúde e a diversidade das florestas. É importante lembrar que os ursos pardos são animais selvagens e merecem nosso respeito e cuidado. Ao compartilharmos o mesmo ambiente, devemos tomar medidas para evitar conflitos e garantir que esses magníficos animais tenham um lugar seguro para viver e prosperar. Já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho.